Eu vou lá o contrato. Façam loot. Onde é que tu faz tendas? Vou dar o que eu tenho. Tenho o dar. Temos skip, temos skip. Vou dar na skip. Agora tenho o UAV no bolso. Tenho o cluster no bolso. Bora. É tudo? Terem as tendas. Oi. Não. Temos as tendas. Tem gente, gente no... Tá yeah. Keep... Mas, temos as tendas. Está a minha equipa. Então bora. Tem que matar. Olha o gajo, está no meio. Está, está cá fora. Está cá fora. Está. Está. Está a brincar. Está para dentro. Está para dentro. Na tenda está um marmês na tenda. Ou tenta ir. Tem aqui uma guerra do caralho. E que eu tenho aqui, mano? Tá down um já lá dentro. Tá bom, TV, bom, TV. Pode estar down. Meu. Olha, morto. Estão todos já. Oh, estão no ponto roxo. No ponto roxo para dentro. Tem que passar malta. Vai fechar. Tracking mover. Não apanho o balão, não. Meu chopper, estou bruto. Malta, era o gajo. Só apertar aí, yeah. Saiu, faltou. Faltou. Morreu. Não, boa. Down. Subi. Está na frente, pode fazer outro mais perto. É até que vira aqui. Foda-se. Está um down já. Então. Partido. Tem que ir. Estou de partido. Ui, foda-se. Mexeu, não vira. Um gajo convosco. Tem aqui uma para baixo.
Uma equipa inteirinha por baixo, cuidado. Um dano aqui? É. Vou lá matar o gajo. Vai lá. Sim, caiu. Okay. Estão a bater todos, estão a vir. Tem aqui um. Está outro a vir por baixo, está outro a vir aqui por baixo. Ah! Tem um aqui em down, mas está aqui outro. Está aqui outro. Já vi. Estão dois. Está down? Falta outro? Está outro a vir. Está vivo? Estou por baixo. Este time espera. É forte. Tem um gajo por cima de mim. Estava com coisa. Está fora. Ei, eu vejo sniperador, tenho um down comigo. Life ping aqui, está um vivo, dá revive. Continua down um. Sim, estou-se por baixo. Stripper, não estamos a ouvir. Ei, eu estou a falar à boi. Ya. Estou a falar. Ah, está aqui gajo. Não pegaste contigo, mate. Está mesmo aí à entrada, tu espera. Tem aqui já para dentro da zona. Aí, já estava a falar à boa, foda-se. Vamos para dentro ou vamos ter com o Mighty? Vamos para dentro, não. Eu vim para dentro. Ah, e até aqui gajo também, Mighty, cuidado, vou te dar live ping. Está down? É de outro? Ah, esse mata o cabrão, eu vou aqui para cabrão. Ouvi do gajo. Está aqui um loadout, malta, cuidado. Podíamos comprar loadout. É bom tempo, estão a bater aqui para fazer. As equipas estão todas fora do circo. Mas eles vêm agora, portanto. Estão aí para ti. Já, estão a ver. Estavam ali nas tendas. Está aqui uma equipa, olha aí. Olha aqui. Lá de esquerda. Olha, puxaram um balão para aqui. Sim, mas não vê ninguém. Eu estou bem aqui. Que é isto? Isto é de quem? Isto é nosso. É. Okay. Ah, coça. Olha a minha threat. Yeah. É o bounty. Bounty para bounty. Estão cá. Então, bora. Down. Good. É 10 merdas 2.
Mataram quantos? Só um, acho. Só um. Não tem dica nenhuma, mano. Ui, foda-se. Estão lá em cima das garagens, velho. Caralho, com isso. Estão cheios, estão com saco cheio, estão com saco cheio, estão com saco cheio. Eu aqui estou mal. Vocês estão aí por cima? Ei, cabrões, avisem-me, cabrões. Está down? Bem. Está down, Jack. Falta outro, está aqui. Está por baixo, no túnel. Eu já tenho um no túnel e outro aí por cima. Tenho um down. Ah, veio para mim. Ih, foda-se. Está um down no túnel. E com todos ali, mano. Olha, vou começar a pegar a loja, né? Há um gajo na loja. Ih, é tantos. É, bora, vou chegar a loja. Né? Se mata. Eu vou para a loja de cima, loja de cima, cara. Não consigo, não consigo. Não tenho, não tenho um Steam, escuta. Sim, não. Acho que já fui. Já fui. Eu acho que não é assim. Não, boa equipe. Está aí loja móvel. Está aqui um down. Loja móvel. Está aqui uma loja. Não estou móvel, não estou morto. Bora, bora. Já lá vai, já lá vai, já lá vai. Espera aqui dentro da loja. Bora, stripeiro. Não, não consigo, mano, não consegui, foda-se. Olha, boa. Dash, teve que ser. Temos. Bem. Olha, olha, 3 para 4. Ou 3. Eles têm a cena do gajo. Eles têm a cena do gajo. Não está down, não está down. Não, já se levantou. A gente dá pra cima, né? E não posso, mano. Não, eu morri, mano. Se conseguirem subir balão, para o balão, tocar. Balão, balão. Se conseguirem subir para o tocar. Passar por baixo de mim. Bem. Deixa eu ver, deixa eu ver. Torre, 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 torre. Está aqui em cima. Está aqui por baixo de mim. Partiu. Quantos é que faltam? 4-3. 4-3. Está aqui por baixo de mim. Baixo de mim. Baixo de mim. Um down. Outro por cima de ti. Outro por cima de ti. É o que tá na torre, tá na torre. Filha da puta. Já vi, já vi, já vi. Já tá down, já tá down. Calma. Cadê a mochila? Vai até agora amanhã, né? Não, não, não. É só em novembro. Ah. Amanhã sai o multiplayer. Amanhã não sai ninguém, então. Não, eu não posso ser. Ah, que bom, que bom.